Da Lincoln Road, viemos tomar um café da manhã, depois de uma caminhadinha ali em Miami Beach. Uma delícia, gente, esse lugar é muito bom, queria voltar. Estamos aqui de volta, dando um passeio aqui nesse sábado de primavera, super agradável. E a previsão do tempo estava até mostrando que ia ficar nublado, chuvoso, mas o solzinho saiu. Que ótimo, né? Então agora vamos tomar um cafezinho da manhã aqui, encher um pouquinho, né, barriga, porque o bebê tá com fome. E aí vamos continuar passeando aqui na região de Miami Beach. Depois de caminhar pela Lincoln Road, a gente entrou na CVS lá. Ai, essas farmácias americanas são maravilhosas, né? Eu amo, tem uma infinidade de produtos, tem de tudo. E aí a gente olhou algumas coisinhas lá pro baby, olhei maquiagens também, mas dessa vez eu ainda não comprei nada, só tô olhando, só olhando os produtinhos, olhando os preços. E agora a gente tá aqui na região da Ocean Drive e vamos tomar uma água de coco, porque esquentou bastante, tá bem quente. E a sede está batendo. Uma pausa para descansar um pouquinho, para descansar as pernas, né? Porque eu tô andando bastante. E eu tô numa região muito gostosa, muito agradável, um parque super família, muito gostoso aqui. E aí eu parei numa sombrinha aqui, sentei na grama mesmo, pra descansar, gente, pra relaxar um pouquinho e continuar a caminhada aqui, passeando em Miami, pra curtir esse sabadão maravilhoso. Mostrar os detalhes desse cantinho aqui, desse parque, que eu amei, conheci da outra vez, que eu vim aqui pra Miami e voltei. Que aqui é muito agradável, é uma paisagem bem bonita. E olha só, tem tipo umas duchas ali, o pessoal fica brincando na água, adultos e crianças. Ali tem um parquinho ali, e aí o pessoal fica aqui sentado, fazendo piquenique, criança da vontade brincando. Então aqui é um ótimo local para você também vir com a família, trazer crianças aqui, para ficar bem à vontade, curtindo aqui a região. E a paisagem é linda, né? Geladinho, amo demais. Esse daqui é de morango, manga e abacaxi. Começando o dia cheio de boas energias, com uma caminhada aqui na orla da praia, no melhor estilo, pra mim é o melhor estilo, melhor forma de começar o dia. Aqui amanhece um pouquinho depois das 7, agora nesse período de primavera, e aí quando já clarei o dia, não dá pra ficar na cama, né? Já pulo da cama, já coloco o tênis e o look fitness e vou. Porque tá muito gostoso, gente. É uma das melhores dicas, assim, nesses lugares, principalmente de praia, assim, é já levantar cedo e fazer uma caminhadinha, uma corridinha na orla da praia, tudo de bom. I can't stand up, 'cause I'm not...
super açaí de brasileiro aqui em Miami. Esse é o açaí Ipanema. Olha só que delícia, quantas frutas. Ó, um café da manhã super reforçado aqui, que a gente vai usar bastante hoje. Delícia, amo açaí. Mais um dia de comprinhas, acabamos de chegar no outlet, a gente tá fazendo o enxoval do bebê. Ontem eu fui na Bye Bye Baby e eu não gravei os detalhes dos produtinhos ainda que eu comprei. Eu vou gravar um vídeo aqui no canal mostrando as comprinhas. É porque tem muita coisa, muita informação e pra mim é um mundo novo. Eu tô conhecendo as coisas agora, muitos detalhes e, putz, fica muito confuso, sabe? Fazer as compras e mostrando os produtos ao mesmo tempo. Então eu tô me concentrando nas compras e depois eu vou mostrar os produtinhos em detalhes pra vocês aqui num vídeo no canal. Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on with the black guys. When you seem too far away, and you can blame it all on me, as long as we can find our way. Do you remember all the times we tried to stop this? Yeah, we end up the same every time. Cause when our heart is beat, there's nothing left to fight about. We're holy when we touch anyhow. Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on with the black guys. Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on with the black guys. Indo embora de Miami. Amo Miami, adoro. Muito gostoso aqui, boas energias. Mas a gente está saindo para um lugar muito bacana também, muito divertido, que para mim será a primeira vez que eu irei para lá. Eu vou para Orlando agora. Estamos de saída, malas aqui já prontinhas, fechadinhas. E agora teremos uma aventura bem gostosa, deliciosa, pelos parques da Disney, porque eu vou conhecer a Disney e irei para Disney pela primeira vez.
seguindo para Orlando, mas estamos parando, fazendo algumas paradas durante o trajeto e aproveitando um pouco o cenário das praias, curtindo aqui, conhecendo essa região. E tá muito gostoso, gente. Eu adoro fazer assim essas viagens de carro, assim, que você vai fazendo parada, sabe? E vai descobrindo paisagens aqui. Olha que praia linda. Times you said you're sorry.